cordável, não espera, né? Vamos nós dois juntos, né? Falo, não, mas eu não estou aguentando, eu não aguento esperar, né? Eu não, eu não, eu Teu filho se foi faz uns dois anos. Dois anos e meio. Dois anos e meio. Pois tá. é mas vamos voltar lá pro lance lá do, do cara no primeiro então, dia aí não veio, fala do aí, carro aí veio, aí veio um carro né P posso dizer que era um, um, um carro de luxo da época né tá, é, tá? É para os padrões da época tinha até telefone caralho né? é, luxo mesmo é, é, é luxo porque tinha, tinha duas anteninhas para fora assim e tinha um telefone dentro às vezes é, um carro para ter telefone não era qualquer carro não é, para ter Caraca. telefone era difícil ponto né sim, Na, não sei sim. que época que era essa ah, isso aí também foi... Quer ver, eu tava com 17 anos. Fazer conta aí, né? Mas, mas o viu de telefone, era difícil de conseguir, eu imagino. Linha, telefone... Caralho, né? te chamou de velho pra caralho. Bom, eu achei que tinha 43, <laughs> mas ele entregou que tem 50 54. E pô, né? <laughs> aí já não acho tão mais jovem. Né? Tá. Ah, então, aí fui, fui muito bem recebido. Eu fui atrás com ele no carro. Né? Ele se apresentou com o nome de Marlon, que é o nome que eu dei no livro, né? Pra ele mesmo né e e aí foi puta nome fake do caralho Marlon no Brasil porra é de sacanagem cara seu é, é. nome não é Marlon porra pois é, é. <laughs> pois é né se apresentou uh, Marlon foi o nome que eu dei no livro né foi o nome criado né mas o nome dele é outro né tá, tá claro. então ele se apresentou tal falou o nome dele mesmo tudo né é, e tinha um motorista né e chegamos num, numa uma mansão né na é, bairro, isso aí eu posso dizer, uma mansão bastante proeminente fica na fica no Morumbi, né? Perto da onde tem a Ponte Eusébio Matoso ali, né? Tem a Avenida Morumbi, né? Aí tem uma mansão gigantesca, não é mais para frente assim que pega Duas quadras quase, você viu? um negócio monstro, sabe? Que vai de um lado para o outro, né? E tinham mais casas que faziam parte da estrutura que tinham interligações. Então você via uma casa, é, mas aquela casa estava coligada com a outra casa, com a outra tipo casa. Uma vila. É, era uma vila, né? Mas eram tudo, tudo interligações por dentro. Tu, então com, Condomínio fechado, como se fosse? Não, não as não, casas não, era eram na conectadas. rua. Ah, era na rua, isso, entendi, na rua, só entendi, que entendi, conectadas. Haviam portas internas que conectavam elas. Né? E aí, havia um, um salão grande, que era um salão da, dos iniciados, onde ah, tinham aulas. A gente ia receber Era retoprojetor, né? então. Bem most... básico bem, bem clichê do, de uma empresa. De uma empresa. né e então mas, O que rolava nessa aulas? Mas era uma lavagem cerebral. Tem diz... primeiro para mostrar que Deus é mal. Né? Deus, Olha, é mal. Deus é mau. Deus é mau. Nossa, máximo máxima. É. Olha só, o mundo como é que está? Do... Aí mostra é, imagem né? de doença, de pobreza, de, este... é, de queimada, é, furacão, sabe? Só, só desgraça, só, só a humanidade sendo varrida. Né? Você fala, Tem, Deus não é bom. Se né? Deus fosse bom, está acabando com a humanidade. O que, que, que essa criança tem culpa? né? Por que, que essa criança está passando fome na Etiópia? Né? Então, por que... que... Podia estar tá aqui para a gente estar tá colhendo pois é. sangue. Pois é. <laughs> Desculpa, bad vibes <laughs> máximo. Mas é engraçado eles usarem esse perfil de argumentação, porque ela vai muito em encontro daquele moleque que está desiludido com a sua posição social com a vida. É. Ele fala é. assim, não tenho propósito aqui, parece que o mundo ele é voltado contra mim, parece que eu só nasci para me fuder. Exato. Aí vem um cara e fala, é isso mesmo. É isso Deus mesmo. que tá fazendo essa e porra. Deus que tá fazendo, exatamente. Deus é o responsável pelo seu fracasso. A galera que tava contigo ali era mais ou menos da tua idade? Mais ou menos da minha faixa etária, né? Mesma faixa etária porque eles iam fazer o rito de iniciação com 18 anos então 18 anos ia fazer o rito de iniciação então era mais ou menos um ano de treinamento então é uma lavagem cerebral no final desse desse curso né você fica realmente acreditando né que o diabo é bom né que ele é um ser muito bom muito caridoso e Deus é mal Deus é injusto né Deus não, não é justo né quando você mostrava até maus tratos com animais né como é que Deus permite uma coisa dessa né Deus é cruel tal né então Aí, acabava acreditando e eu acabei acreditando de fato que Deus era mal, né e que o diabo ele tinha ele era uh, muito sagaz e eles tinham vários planos assim então assim uh, uh, é, eles acreditavam no Apocalipse, né, que no Apocalipse que é descrito na Bíblia tal. Ele punha eles punham uma data, uma data específica? Sim, eles têm um calendário, uma linha de tempo, né, um calendário. Quando que acaba o mundo? Bom, não sei. Quando acaba, eu não posso te afirmar. Quando não, acaba, não. No, mas, no, calendário assim, no calendário deles. Assim, ah. no calendário deles, começa a, o bicho. A, o princípio da desgraça começa em 31 de outubro de 2023. Ih, né? caralho, eu vou estar vivo. Caralho, é tipo, daqui a dois anos. É.